Fala galera, trazendo aqui mais uma correção da Olimpíada Canguru de 2022. Se liga aí! Então vamos lá, pessoal, mas antes de começar, senta o dedo no like, se inscreve no canal, ativa as notificações e compartilha com a galera para ajudar o canal a crescer cada vez mais para vocês. Então vamos lá, pessoal. Aqui hoje a gente vai começar a correção da galera do nível S, pessoal ali da terceira série do ensino médio, beleza? Então, sem enrolação aqui, já vamos para a primeira questão que falava o seguinte. Lembrando que as primeiras questões ali são consideradas as de nível fácil dentro dessa Olimpíada. O gráfico ao lado, no celular de Henrique, indica quanto tempo ele gasta na semana, ele gastou na verdade, né, na semana passada com seus aplicativos. As barras que representam o tempo gasto nos aplicativos podem mudar de posição no gráfico. Nesta semana, ele reduziu pela metade o uso de dois dos aplicativos. Então, daqueles aplicativos que a gente tem ali, eles podem mudar de posição, mas dois deles se reduziu à metade o uso mas continuou usando os outros dois da mesma forma. Então, dois foram pela metade e dois não se alteraram. Beleza. Qual dos gráficos abaixo não pode ser o dessa semana? Então, a gente tem que olhar ali qual deles que não pode acontecer o que ele está pedindo. Dois que caíram pela metade e dois que ficaram idênticos. Então, só a gente olhar com calma ali. Olhando para a letra A, pessoal, olha lá. O primeiro. Lembrando que eles podem mudar de posição, né? Mas o primeiro ficou na mesma posição, tá igual. Então, tem um aqui, igual. Nota que todos os demais se alteraram. Né? Menos esse daqui, que ficou igual também. Então, eu tenho dois iguais e dois que caíram pela metade. Então, a letra A descartada. Se a gente for olhando com calma, todos os demais a gente pode fazer esse julgamento. Também. Para não perder o tempo analisando cada um dos itens, né, você pode fazer isso daí pausando o vídeo e olhando com calma. Olha para o item E. O primeiro ficou da mesma forma, ficou igual. Quem mais ali teve alteração? Nota que eu tive outros dois que também ficaram iguais, dependendo se ele mudou de posição ou não. Esses que eu estou marcando de vermelho ficaram iguais. E só um, que é o que eu estou marcando de azul, que reduziu pela metade. Então, eu tenho três aplicativos que ficaram iguais. E isso não pode acontecer, porque ele falou que tem que ficar dois iguais ao padrão e dois cair pela metade. Então, nosso gabarito aqui, por eliminação, olhando cada um dos itens, a gente vai ter aqui como gabarito, para começar aqui, a letra E. De eu consigo, eu dou conta de acertar esse exercício. Beleza? Número 2 falava assim: quantos números inteiros positivos de três dígitos são divisíveis por 13? Beleza. Então, primeiro tem que achar quantos números de três dígitos eu tenho. Números de três dígitos, como ele não falou nada, eu posso ter as repetições. <coughs> Perdão. Se eu posso ter repetição, lembrando, para ser número de três dígitos, a gente pode usar ali o princípio multiplicativo, começando pelas restrições. Qual a única restrição que eu tenho? O meu número não pode começar com zero. Porque se eu tenho um número lá, por exemplo, 0,91, não é um número de três dígitos, é de dois. Então, meu número não pode começar com zero. Então, quantas possibilidades eu tenho para a primeira casa? Eu tenho nove possibilidades. Aqui eu posso pôr qualquer número, do 1 um até o 9. Ficam nove possibilidades. Já os demais números eu posso colocar qualquer valor do 0 até o 9. E do 0 até o 9, pode ter repetições. Então eu tenho 10 possibilidades para a segunda casa e 10 para a terceira. Princípio multiplicativo, a gente multiplica aquilo ali. Eu tenho 900 números de 3 dígitos, 900 números inteiros positivos de 3 dígitos. Para saber quantos são divisíveis por 13, vamos pegar esse valor e dividir por 13. 900 Dividido por 13. Vamos lá. Próximo a 90, eu tenho vezes 6, que vai dar quanto? 6 vezes 3 é 18, vai 1. 6 vezes 1, 6, com 1, 7, 78. Então, o que vai sobrar ali? 10 tira 8, fica 2. Aqui ficou sendo 8, né? 8 menos 7, 1. Ao ah, descer o zero ali, 120, eu tenho vezes 9. 9 vezes 3, 27. 9 vezes 1, 9, com 2, 12. 11, aliás, né? Perdão. 117 para 120 vão sobrar 3. Ou seja, quantos números são divisíveis por 13? É a parte inteira da nossa divisão ali. Então, eu tenho 69 números que são divisíveis. Letra B. B de bola, B de bosque. Acertamos mais um aí. Por enquanto, questões tranquilas, né, pessoal? Para o nível que se trata ali, questões tranquilas. Olha lá, a número 3 falava o seguinte: Beatriz é mais velha do que Carlos e mais nova do que Liliana. Então vamos montar aqui com as iniciais. Ele está falando que Beatriz ela é mais velha do que Carlos. Então eu vou colocar Carlos aqui antes. Vamos colocar assim, numa ordem de faixa etária, digamos. Pro, do mais novo para o mais velho. Beleza? O que mais que ele falou ali? E ela é mais nova do que Liliana. Então Liliana tem mais idade do que ela. Vou colocar Liliana aqui à sua direita. Então digamos que por enquanto é essa a ordem de idade. Carlos, Beatriz e Liliana. Beleza. Falou o seguinte: seguindo. Thelmo é mais velho do que Beatriz. Então, se Thelmo é mais velho do que Beatriz, ele vai estar aqui à direita. Beleza. Não sei se é antes ou depois da Liliana, a gente não tem essa informação, porque ele falou ali, ó, qual o comando. Quais das duas pessoas a seguir podem ter a mesma idade? Como ele não falou nada sobre a idade entre Telmo e Liliana, pessoal, então eles podem ter a mesma idade. Telmo e Liliana, como eu coloquei aqui nesse esqueminha que eu montei, eles podem ter a mesma idade, já que a gente não tem informação sobre eles, ok? Então, questãozinha de lógica aí tranquila, nosso gabarito... Letra B também. Ok? Vamos lá. Questão de número 4. Falava o seguinte. O produto dos 10 dígitos de um número inteiro é 15. Então tem um número de é, 10 dígitos. Vamos até colocar ali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O produto multiplicando todos eles, o resultado da multiplicação tem que ser 15. A única possibilidade, pessoal, para a gente pegar ali números inteiros, multiplicar e dar 15 com tantos dígitos, em algum lugar, não necessariamente no começo, tá? Em algum lugar eu tenho que ter os dígitos 3 e 5 e todo o restante ser 1. Porque aí 3 vezes 5 é 15. 15 vezes 1, independente da posição, né? multiplicando tudo isso, nós vamos ter 15 da mesma forma, ok? Esse é um exemplo do número de 10 dígitos, pessoal. Mas o 3 e o 5 ele pode estar em qualquer posição, os outros algarismos 1 um, em qualquer posição, porque a gente está fazendo o produto entre eles. Eu estou multiplicando todo, todos eles e a multiplicação, a ordem, não importa, ok? E aí, qual o comando da questão que ele deu para a gente? Qual é a soma desses dígitos? Então, eu quero fazer a soma ali de 3 mais 5. E o 1, ele está repetindo, já que o meu número tem 10 dígitos, 2 dígitos tem que ser o 3 e o 5. Eu tenho o 1 oito vezes, então 8 vezes 1. Beleza, 3 mais 5 ali a gente tem 8. 8 vezes 1 é 8. 8 mais 8, 16. Então a soma deles tem que ser 16, nosso gabarito aqui, item D, beleza? Digamos que a parte complicada desse exercício era a visualização que a única forma de eu ter um número de 10 dígitos, onde a multiplicação de todos os dígitos dê 15, é eu ter realmente o 3 e o 5 em alguma posição e todo o restante ser 1, né? porque é o nosso elemento ali que não altera o valor, né? o nosso elemento neutro da multiplicação. Questão de número 5 falava o seguinte, se liga lá. A figura abaixo é formada por quatro círculos de raio unitário. Então, nosso raio ali, em todos eles, é uma unidade de medida. Beleza. Que se intersectam, como a gente pode ver na figura. Nosso comando ali. Qual é o perímetro da região escura dessa figura? Qual é o perímetro dessa região de azul? Beleza. O que, que a gente pode ver ali com calma, pessoal, olhando ali e analisando a nossa figura? A gente tem ali arcos que são formados, né? Os pares de arcos, um côncavo, que é a parte do perímetro e azul que a gente quer, e um convexo da circunferência, que ela está ali dentro, eles vão ser congruentes. Visivelmente a gente tem aquilo ali. Então, o perímetro da nossa parte escura ali é o mesmo da circunferência em que ela está dentro. Então, aqui nada mais vai ser, né? pegando aqui esses arcos... Desse tamanho aqui, nada mais vai ser do que fazer o perímetro da circunferência. Né? E a gente sabe ali que esse perímetro, na verdade, é o comprimento da circunferência. E o comprimento da circunferência é 2π vezes o raio. Então, vai ser 2π vezes o raio, que é 1. Então, esse perímetro ali, que na verdade é o comprimento, fica sendo 2π. E 2π a gente tem como gabarito aqui a letra D, D de detonei mais uma questão. Então bastava ver essa, que, essa singularidade aí da gente ver a congruência que a gente matava a questão tranquilamente. Beleza, pessoal? Vejo vocês no próximo vídeo com mais uma correção, mais uma aula. Até lá!